O bruxismo é um ato involuntário que a pessoa tem de apertar e ranger os dentes durante o sono. As causas do bruxismo são várias, normalmente associadas ao estresse, à genética, à má oclusão, e podemos usar hoje como tratamento para o bruxismo a toxina botulínica. A toxina botulínica ela veio ao mercado odontológico e estético para diminuir as marcas e sinais com o passar dos anos. Porém, hoje ela a gente já aplica a toxina botulínica como tratamento do bruxismo, evitando que a contração muscular que provoca o ranger dos dentes. Então hoje lançamos mão da toxina botulínica, mas sempre aliada à placa miorrelaxante acrílica e demais outros fatores que podem ajudar.